Podem começar. Bom, boa tarde a todos que nos acompanham pelas redes da Câmara, seja no YouTube ou no Facebook. A gente vai dar início agora à reunião das comissões do dia 5 de maio de 2021. Eu queria solicitar, então, que a Andreia ou a Gabriela fizessem para a gente aí a chamada dessa reunião. Boa tarde. Reunião extraordinária do dia 5 de maio de 2021. Chamada. Adriano Aparecido dos Santos. Presente. Fabrício Augusto Correia. Presente. Flávio José Gomes. Presente. Cláudio Ezequiel Magela. Presente. João Geraldo de Rezende. Presente. Onésio Rodrigues de Lima Filho. Presente. Paulo Henrique Ferreira. Presente. Rafael Augusto Gomes. Presente. Tiago Antônio dos Santos. Presente. Washington Seara de Freitas. Washington? Andréia, o vereador Washington parece que teve uma queda na internet. Ele estava conosco aqui e deu um pequeno pico. Vou tentar aguardar 2 minutinhos aí para ver se ele consegue regressar. Ok. Ele voltou agora, André. Washington Seara de Freitas. Presente. Perfeito, obrigado, Andréa. Pessoal, gostaria de solicitar, né, todos os vereadores, como de praxe, que mantenham seus microfones fechados enquanto não fazem o uso da fala, para evitar problemas técnicos com microfonia. Pois bem, pessoal, para reunião de amanhã, a gente está com a pauta aberta aqui. A gente tem que discutir basicamente um projeto de decreto legislativo, que é o número 6 de 2021, sobre a prestação de contas do município de Barão de Cocais, relativo ao exercício de 2018. A gente também vai passar por alguns projetos de lei e anteprojetos, que é o projeto de lei do Legislativo 4 de 2021, do vereador Glaucio, que institui política pública municipal para a população em situação de rua. O projeto de lei do Legislativo número 5, que dispõe sobre a regulamentação do funcionamento de academias de esporte, de autoria do vereador Tiago. E o anteprojeto número 8, que institui o programa emergencial de auxílio ao comércio e aos prestadores de serviços formais para enfrentamento do estado de calamidade pública em Barão de Cocais, de autoria dos vereadores Flávio e Adriano. Também tem o anteprojeto de lei número 9, que institui o programa Banco de Alimentos no âmbito do município de Barão de Cocais, de autoria do vereador Adriano. O anteprojeto número 10 de 2021, que dispõe sobre adicional de insalubridade aos agentes comunitários de saúde, de autoria do vereador Flávio. E, por fim, o anteprojeto de lei número 11, que cria o programa municipal Casa do Trabalhador no município de Barão de Cocais e dá outras providências. Eu vou prosseguir nessa ordem mesmo que eu havia dito, para a gente seguir a nossa discussão. A começar, então, pelo projeto de decreto legislativo número 6 de 2021, sobre a aprovação da prestação de contas do município de Barão de Cocais relativa ao exercício de 2018. Essa matéria já havia entrado em pauta numa,
das nossas reuniões, né? Teve um pedido de vista, não me recordo, mas eu acho que, não lembro quando que foi, mas teve um pedido de vista, e agora ele volta à nossa discussão. Eu gostaria de checar com os vereadores se alguém tem alguma palavra, alguma consideração a fazer sobre esse projeto de decreto legislativo. Ô, Rafael. Vereador Tico. Bom, pessoal, boa tarde. Eu pedi vista desse projeto justamente para que pudesse estudar mais. Teve algumas ressalvas, né? Aí eu conversei muito com o Fred aí, com a Malu, os advogados aí da Câmara, e estudamos, vimos que tinha algumas ressalvas, mas, porém, ele está de acordo. Eu peço o Fred para dar uma explicação melhor, mais técnica, em questão daquelas ressalvas que apresentaram no, nessa prestação de conta, né, de 2018. Aí, se o Fred puder falar um pouco para a gente aí. Ô, Tico, boa tarde, né? Boa tarde a todos aí, que eu não dei boa tarde ainda. Nós conversamos, sim, né, Tico, a respeito disso, analisamos. O que aconteceu nessa prestação de contas aí foi o seguinte, né? Acho que todo mundo pôde perceber aí que realmente tiveram algumas falhas que foram apontadas no relatório preliminar do Tribunal de Contas, e o município foi intimado, né, dessas irregularidades constatadas, apresentou justificativa para elas, e depois o próprio Tribunal de Contas opinou, né, deu o parecer favorável à aprovação das contas, né, depois das explicações feitas pelo município, né? Então, sem adentrar a questão política da questão, pelo Tribunal de Contas, estava tudo correto, tanto que foi aprovado até mesmo sem ressalvas, entendeu? E aí esse parecer é que a gente tem que a Câmara tem que votar, e caso não concorde com o que o Tribunal de Contas apresentou, para rejeitar um parecer desse, né, do Tribunal de Contas, o quórum é de 2/3, é um quórum até maioria absoluta de 2/3, um quórum até maior, mas, né, desde já avisando que o Tribunal de Contas ele deu parecer favorável depois da apresentação da defesa, né, vamos dizer assim, por parte do município. Mas se alguém tiver mais alguma dúvida, nós estamos aí à disposição, ok? Bom, pessoal, acho que depois dessa fala do Frederico e do Tico, é só uma observação que eu tenho a fazer mesmo, que é o seguinte... O relato, a prestação de conta do município de 2018, ela realmente foi aprovada pelo corpo técnico do Tribunal de Contas do Estado, né? O que a gente tem que observar, eu acho, para aprimorar a execução das políticas públicas aqui em Barão de Cocais, é um assunto que eu já falei, que o doutor Washington já falou, eu não lembro quem, mas enfim, é uma pauta que a gente já está falando muitas vezes em várias reuniões, que é a questão das suplementações, por exemplo, que a gente tem que tentar coibir ao máximo que isso aconteça, né? Tentar diminuir ao máximo essa margem de suplementação. Entre outras, né? Existe, por exemplo, uma reivindicação do Tribunal de Contas lá sobre o investimento mínimo em educação, na formação básica, e essas orientações assim, que não chegaram a ser... ressalvas, mas foram algumas indicações que eu acho que nós, enquanto legislativo, a gente tem que observar e cobrar do município, né? Que são coisas muito importantes. E aquela coisa, né? Quanto mais planejamento tiver, menos suplementação vai ser necessário. Eu acho que é basicamente isso. Só lembrar os senhores aqui, aproveitar, né? Que você falou de suplementação, para lembrar, né, que o secretário de fiscalização, secretário de governo, né, de Domingos é secretário de administração. Administração. Ele vem aqui na segunda-feira, 2 horas da tarde, tá, gente? Para poder conversar sobre esses 4 projetos
né, que solicitam crédito, né? Então, só para lembrar vocês aí, reforçar desse compromisso na segunda. Perfeito. Obrigado, Washington. Qual horário? Gabriela, qual horário domingo vai ir na segunda-feira? Às 14 horas. Desculpa, Washington, eu não ouvi. É às 14 horas aqui na Câmara. Ok, obrigado. Perfeito, pessoal. Bom, em relação ao projeto de decreto legislativo 6, então, sobre a prestação de contas do município, eu acho que é isso. Se alguém quiser falar ainda, pode me interromper. É só ligar o microfone e pedir a palavra, tá? Mas eu acho que é isso, então, essas observações que a gente tem a fazer depois das explanações aí do vereador Tiago e do Frederico. Bom, em relação ao projeto de lei legislativo número 4 de 2021, de autoria do vereador Glaucio, que institui política municipal para a população em situação de rua e dá outras providências, eu vou fazer no mesmo sentido da nossa última reunião, né? Eu passo a palavra para o autor no início da discussão, porque aí a gente começa a conversa dessa forma. Glaucio? Não, no caso, esse projeto, se todos quiserem ver página a página aí, acho que todos devem ter cópia em mãos aí, ok? Só já é uma lei que existe, existente, né? Aí só tornar uma lei municipal e garantir mesmo o acolhimento, garantir o atendimento e, na sequência, quem for local, sabe, destinar a cada setor responsável, né? Assim, no caso da população vulnerável, se for CRAS, se for assistência social, que seja. E no final ele fala muito bem, fala muito sobre o reintegrar, a integração e o município fazer o intercâmbio técnico entre municípios e reentregar esse no caso, esse público-alvo à sociedade, tá ok? Perfeito, Glaucio. Em relação a esse projeto aqui, eu queria até te parabenizar pela proposta, porque ela é uma reivindicação que você já está fazendo junto ao município há algum tempo. Você visitou, né, vários locais aqui da nossa cidade que estão tendo esse problema, e é um trabalho exemplar, né, nesse sentido aí, de visita, de ida ao local, entendimento do problema e da proposição de soluções na forma de lei. Eu estava lendo esse projeto, que eu gostei muito dos objetivos, né, que estão traçados aí no artigo 4º. Eu acho que realmente a gente precisa de ter isso aqui reconhecido pelo Estado, no caso aqui a Prefeitura de Barão de Cocais. Eu fiquei só em uma dúvida, Glaucio, e talvez o doutor Frederico pode auxiliar a gente. No artigo 4º, o inciso 11º, está falando de uma criação de ouvidoria. Essa criação de ouvidoria, ela, no caso disso, o Legislativo poderia fazer? Eu fiquei só na dúvida desse ponto. E depois, lá no, também no artigo 4º, inciso 23º, está falando do Centro de Referência Especializado para a População em Situação de Rua. Centro pop com restaurantes populares. Barão de Cocais hoje, no momento, não tem isso. Talvez a gente precisaria de apenas nesses dois pontos aí mudar um pouco a redação. Mas eu acho que a iniciativa do vereador Glaucio aí, ela é merecedora de todos os louros aí, que realmente a gente está precisando disso em Barão de Cocais. Ok. Nessa questão do restaurante popular, realmente não tem, mas pode fornecer, né? No caso, um vale alimentação, que seja, entendeu? Agora, qual que é o outro mesmo? Artigo 4, qual que é? É todo, por favor. Depois do artigo 4º, aí no artigo 4º mesmo, Glaucio, aí tem... Ah, criar canal de divulgação? Não, isso daqui pode ser que não foi bem claro aqui para falar se é no Legislativo e Executivo, pode ser. No caso, é um disco de denúncia mesmo, né? Não é isso? É o 11º aí, ó, X1. A criação de ouvidoria, então, na terceira página. Ah, não, isso daí já é uma lei, já, sabe, no caso que você fala é de um tipo de disco de denúncia, né? Porque isso é direitos humanos, isso tem direitos, sabe, né? Constitucionais. Sim. Tem direitos, e no caso aí eu... Peraí, só um minuto. Ô, Glaucio, sabe o que eu pensei? Que isso poderia ser feito via ouvidoria
Não sei, aí o doutor Fred pode nos corrigir, né? Essa ouvidoria, ela poderia ser da própria prefeitura ou da Câmara, né? Não sei, para receber essas denúncias aí. É, no caso, essa proposta aqui é para o executivo, tem que ser no caso, tem que ser do executivo mesmo, né? Tem que ser do executivo mesmo, que no caso, esse projeto, essa proposta é para o, no caso, o município, né? Executivo. A gente vai estar fiscalizando, tá ok? Mas aí essa ouvidoria, no meu ponto de vista, tem que ser pelo executivo, né? Ok? Porque isso aqui é só, esse projeto fala em garantir o esforço e a responsabilidade do município na coordenação e execução, tá ok? Então, quer dizer, é toda a responsabilidade do município, do executivo, a gente vai fiscalizar, tá ok? Então não adianta a gente criar um canal aqui e pegar a responsabilidade e não vai ser nada, a gente vai estar fazendo papel da gente mesmo como fiscal, tá ok? Rafael, é o seguinte, o que nós pensamos aí quando a gente estava fazendo esse projeto de lei mesmo? É instituir no município políticas públicas, entendeu? Para o atendimento da população em situação de rua. Então, o que acontece? Essa questão dos objetivos aí, ela não gera despesa, por exemplo, que poderia inviabilizar, né, a iniciativa do projeto pela Câmara, porque são objetivos dessa política, né? E obviamente para que esse projeto ele seja realmente efetivado, né? Vai ter que haver um novo por lei mesmo ou algum programa dentro da Secretaria de Assistência Social que o executivo vai ter que fazer para realmente executar esse projeto, entendeu? Isso aí, esse tipo de lei vai ser uma lei que vai precisar de uma complementação pelo executivo. Não tem como ela por si só fazer isso aí realmente acontecer, né? Essa política, isso aí. Isso vai precisar de uma, igual eu falei, de uma complementação aí, de uma lei mesmo como complementação do poder executivo. Porque senão vai ficar só, infelizmente, vai ficar criada a política, mas não vai ser executada, né? Então aí a gente precisa sim do executivo para poder dar efetividade nessa lei aí. Por isso que eu acho que, por isso que nós fizemos dessa maneira. Tá joia? Tá, joia, muito obrigado. Parabenizar o Glaução novamente. Ô, Glaução, me coloca à disposição aqui. Eu acho que eu posso falar fazer inclusive a representação do vereador Paulinho aqui também, porque outro dia a gente teve no CREAS, no CRAS, conversando lá com o João, e a gente pode fazer essa ponte lá com o pessoal, indo junto com você lá, para discutir esse próximo passo, porque como o doutor Fred falou, né, vai precisar do executivo auxiliando para efetivação disso tudo aqui. Então pode contar com a gente aí, parabéns. Tá ok, interessante que, né, ficou assim, no entre aspas, só esses dois pontos, sabe? Igual esse que você citou, né? Para quatro, desse primeiro, e esse, no caso, é questão da alimentação também do restaurante, mas aí a gente tá propondo, sabe? Aí a execução vai ser deles e esses também vão dar uma melhorada, vão fazer o atendimento específico, mas são bastante pontos, sabe? Citados aqui, assim, eles vão sentar assim, ainda é menos mal, foi só dois pontos citados de tantos, né? Então, quer dizer, a cidade tem toda essa condição de garantir mesmo esse público-alvo e todo esse processo de coordenação. Hein? Só dois pontos aí que a gente tem que sentar e estudar junto a eles para buscar soluções, então, ok? Perfeito. Mais alguém vai fazer algum comentário sobre o projeto do nosso amigo Galção, pessoal? Ou a gente passa para o próximo? Bom, então vamos passar para o próximo aqui, tá? O projeto de lei do Legislativo número 5 de 2021, de autoria do vereador Tiago, que dispõe sobre a regulamentação do funcionamento de academias e de esporte de todas as modalidades no município de Barão de Cocais. Vereador Tiago. Boa tarde, pessoal. Esse projeto, né? É porque a gente sabe que vem desde o ano de 2019, né? E já estamos no ano aí de 2020. Manter a academia fechada e não praticar atividade física implica em séries de doenças como osteoporose, hipertensão,
sendo responsável por 30% da queixa de enfermidades cardíacas. Aí eu peço o apoio de todos vocês aí nesse projeto, porque a gente sabe, eu vim conversando com vários médicos aí, que a atividade física, a prática de esporte aí, né, ajuda demais na recuperação quando você, infelizmente, a gente está passando por esse período de pandemia aí, né? Então, quando a pessoa pega essa doença, ela consegue se recuperar muito melhor quando está está mais saudável, né? Então, eu peço o apoio de todos os vereadores aí nesse projeto. E também eu falo a parte econômica também, porque nós temos várias academias dentro da cidade. Os donos de academia estão passando por uma situação difícil aí, os funcionários. Graças a Deus agora teve a flexibilização aí, né? Mas com esse projeto aí, a academia vai estar entrando em questão da atividade essencial. Aí eu conto com o apoio de todos vocês. Bacana? Washington? Ô, tio. Eu queria esclarecer, era só essa questão da flexibilização que ocorreu aí, parece que as academias voltaram a funcionar já, né? E só, no final você até falou um pouquinho sobre isso aí. E você acha que mesmo assim seria necessário ainda a aprovação do projeto? Porque uma vez que já, por exemplo, em tese, né, já resolveu o problema, as academias já estão funcionando, né, respeitando, é claro, todos os protocolos, mas eu não sei se, né, vamos dizer assim, a efetividade do projeto na atual situação que a gente está hoje, entendeu? É isso que eu queria entender. Ô, doutor, só te explicar esse ponto, pelo seguinte, a gente não sabe, teve essa flexibilização do município, porém a gente não sabe como vai proceder daqui para frente. Então, a gente colocando aí como atividade essencial, a academia aí pode ser que consiga estar trabalhando, o pessoal respeitando todas as normas, né? Conseguir pelo menos estar mantendo abertas as academias. Então, por isso, eu estou trazendo esse projeto, entendeu? Ok, entendi, obrigado. Ô, Tico, eu queria fazer uns comentários aqui também, aí eu vou pedir ajuda novamente, parece até aquele programa do Show do Milhão, lá que você pede ajuda aos universitários, mas aqui é o jurídico, né? É o doutor Frederico. Aqui no parágrafo 7º e 8º do artigo 2º, a gente está falando de reforçar ações de limpeza e intensificar a higienização. Eu estava pensando em melhorar essa redação em algum ponto desses dois para tornar obrigatória, deixar claro isso na redação, que vai ser obrigatória a limpeza dos aparelhos de musculação, os aparelhos da academia mesmo, né? Entre o uso de um cliente e outro, entre o uso daquela pessoa que está malhando ali e a próxima, né? Para ficar claro que tem que fazer isso, que aí já gera um protocolo, porque você listou muito bem aqui vários protocolos, né? Limitar 60 minutos a permanência de cada cliente nas dependências da academia, eu acho que isso é fundamental, enfim, para tentar diminuir o máximo a concentração de pessoas ali. Mas eu acho que deixar claro isso, que todos os equipamentos eles têm que ser higienizados entre o uso de duas pessoas, isso é muito importante. Teria como, Fred? Ô, Rafael, eu ia até falar nesse projeto aí também, e pedir para falar, só porque talvez até para todo mundo entender e ficar todo mundo aí na mesma página, independente de estar por lei municipal declarado como atividade essencial, o STF já definiu que o município tem autonomia para poder decidir a respeito de o que vem a ser atividade essencial para funcionamento em tempos de, especialmente, né, nos tempos da pandemia da Covid-19. Então, assim, é independente de ter isso em lei, se o prefeito municipal, né, se vier uma outra onda, alguma coisa, né, Deus queira que não ocorra, mas se vier alguma outra onda, especialmente agora para o Covid,
se o prefeito ele decretar que não vai funcionar a atividade de academia de esporte, independente da lei, não vai funcionar, né? Os donos de academia podem até questionar judicialmente a questão da lei, mas, como eu disse, o STF já deu essa autonomia, tá, para o prefeito. Mas, enfim, com relação já aí à pergunta do Rafael, Rafael, pode fazer por emenda, né? No projeto de lei, o projeto ainda não foi votado, cabe emenda nele aí se for do interesse de mudar isso aí. Tá? Emenda simples, aí a gente pode trabalhar uma redação aí, que você quiser, né? E aí apresenta uma emenda, tá ok? Perfeito, obrigado. E outra dúvida que eu tinha, também do artigo 2º, parágrafo 1º, e aí é direto para o Tico, né? Limitar a capacidade máxima de lotação, incluindo funcionários e clientes, a 50% da área de treinamento. Esse é mais ou menos o percentual que outras cidades estão adotando? Como que está funcionando isso aí? Porque inicialmente eu vi aqui é também um cálculo diferente do caso das igrejas, né? O Décio soltou um decreto recente, né, falando de 30% da ocupação das igrejas. Então, não é por área de ocupação, né? É diferente. Você tem uma igreja lá que tem um alvará para ocupação de 30 pessoas. 30% disso é X, né? No caso aqui, a gente está falando de 50% da área de treinamento, né? Calculada com base em um cliente por cada 5 metros quadrados. Como que funciona esse padrão? É porque realmente eu desconheço esse negócio. Ô Tio, eu pedi até ajuda aí, questão dos fiscais aí, sabe? Ela aí é por área demandada, né? Tem a fiscalização, faz a medida aí das academias, e essa questão aí vai questão da metragem de cada academia. Entendeu? Aí vai ser de acordo com o espaço que cada uma tem, mas a norma vai ser essa, né? Um cliente por cada 5 metros quadrados, né? Sim. Perfeito. Era só isso, meus comentários também, pessoal. Se alguém quiser seguir com a palavra, pro Tico. Na questão que você falou das limpezas e higienização, eu tenho acompanhado aí tanto as academias como salões. Graças a Deus, o pessoal aí tá seguindo um protocolo. Nas academias, foi até bom você querer incluir isso aí no projeto, que na academia eles estão deixando os vidrinhos com pano, com álcool para fazer a higienização. Porém, tá legalizando isso aí, eu acho melhor. Aí, bacana? Se alguém tiver mais alguma pergunta aí. Bom, pessoal, se alguém tem mais alguma dúvida em relação ao projeto de lei 5/2021, se não, a gente passa para o próximo. Tá ok, então. Ô, Rafael. Sim, Fred. Só responde. Ô, Rafael, só a respeito da emenda aí, eu acho que agora esse projeto ele não tem assim tanta urgência, né? Eu acho que a gente pode trabalhar aí uma emenda, né? As emendas que você está pensando, não sei, né? O que amanhã apresentar, porque tem que ter parecer de comissão ainda, entendeu? Não sei, né? Se entra amanhã ou se talvez faça a emenda e entra na semana que vem ou na... Não sei, porque parece que agora, da forma como está acontecendo, o projeto ele não tem mais tanta urgência igual era antes, né? Ou não. Eu estou falando só para a questão de regimental, tá? De tramitação de emendas, essas coisas. Entendeu? Sim, sim. Eu acho que ele vai ser votado, né? A gente tem tempo, como você disse. Não precisa de ser para amanhã, não, mas na próxima reunião talvez a gente consiga já apresentar essa emenda. Perfeito, mas realmente, de acordo com o próprio Dr. Roger falou que houve essa flexibilização, o projeto ele já não é tão urgente quanto antes, né? E essa emenda aí a gente pode fazer na semana que vem. A gente passa então para o anteprojeto de lei número 8 de 2021,
que institui o Programa Emergencial de Auxílio ao Comércio e aos Prestadores de Serviços Formais para enfrentamento do estado de calamidade pública no município de Barão de Cocais e dá outras providências, dos vereadores Flávio Gomes e Adriano. Adriano, você quer falar alguma coisa, Adriano, sobre esse anteprojeto? Não, tranquilo, Figueiredo, pode falar aí. Se você falar aí, tá no jeito aí, beleza? Obrigado, Rafael, boa tarde, tudo bem? Boa tarde aos meus nobres colegas aí na mesa. Paz e bem, Gabriel, um abraço, Frederico, Andréia. Na verdade, colegas, esse aí, me parece que o Executivo nos enviou na semana passada um projeto de lei, né? Referente já a esse auxílio. E esse anteprojeto da nossa autoria, minha, mais o meu amigo Adriano, já havia circulado na casa mais ou menos 45 dias. Então, é só para reforçar mesmo, né? O projeto que nós vamos estar sendo lido amanhã e votação na próxima semana. Ele vem aí para agregar e para reforçar um auxílio emergencial do comércio que veio... Vem sendo prejudicado com essa pandemia. É só para reforçar, Rafael, no mais é só isso mesmo. Tá, obrigado aí, viu? Inclusive, gente, só para reforçar com relação a esse assunto, na reunião de amanhã, nós vamos votar urgência. Gabi, você fechou o seu microfone. Agora estão me escutando? Então, só para reforçar aqui com relação a esse ponto, amanhã a gente vai votar o pedido de urgência desse projeto que veio do Executivo para conceder esse auxílio financeiro, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? Por ser uma extraordinária, a gente vai só votar a urgência e vamos votar, colocar para votação mesmo, né, decisão de vocês, no dia 12, na semana que vem. Tá bom? Só para esclarecer. Perfeito, Gabi. Obrigado. Eu estava com uma dúvida aqui, Fred. Hoje eu estou te utilizando aqui bastante, que é o seguinte. Eu e o vereador Tiago, Tico, a gente estava discutindo bastante alguns projetos de outros municípios que também instituíram um programa emergencial de auxílio ao comércio. Tem um específico de Nova Lima... que ele, além de autorizar o Executivo a conceder um auxílio para os pequenos e médios comerciantes, MEIs e tudo mais, ele também coloca uma série de facilidades para que esses pequenos comerciantes eles participem dos processos licitatórios simplificados no município, né? Que deu uma prioridade para eles nesse contexto da pandemia. Eu vi que a Câmara de Nova Lima aprovou. Eu vou ver se eu consigo te encaminhar isso aí para que eu e o vereador Tiago a gente possa encaminhar uma emenda. Já não sei se a gente faz a emenda no projeto do Executivo, que vai ser lida a urgência amanhã, como lembrou a Gabriela, ou se a gente faz a emenda também no anteprojeto do Adriano e do Flávio. O que você recomendaria a gente nesse sentido aí, se fosse um caso para fazer uma emenda? Faz nos dois, faz só nenhum? Ô, Rafael, meu ponto de vista aqui, Rafael, aqui, posso falar? Tá. Meu ponto de vista aí que isso tem que ser feito, essa emenda do direto executivo, né? Para já tornar o viável, que me parece que tem muitas regras, sabe? Eles estão pedindo. O pessoal está com certa. O pessoal está com certa dificuldade nessa documentação que estão pedindo, que teve acesso, já acessava até pelo jornal, aí tem muita dificuldade. E isso aí é muito interessante, você está falando, e eu acredito que essa emenda seja viável direto no projeto do Executivo, entendeu? Aí vai ser interessante, já entra, já, a gente já volta ele com essa emenda, já, tá bom? Boa noite. Acredito, Rafael, que já que a gente vai ter reunião com domingos, na segunda-feira, 14h, já dá para você apresentar essa questão de Nova Lima, já dá para o Figueiredo e também para o Figueiredo e
Adriano? Isso, gente, esqueci. E o Figueiredo e o Adriano também, até complementar o anteprojeto dele com o projeto do executivo. Aí, com essa conversa, a gente consegue desenhar e atender melhor a população do melhor jeito. Perfeito. Então, eu vou reformular a pergunta e jogar para o Fred de novo. No caso, a gente está falando de um auxílio emergencial, né, Fred? Dentro dos princípios regimentais aí da Câmara, o que, que chegaria mais rápido na população, nos assistidos, né, no comerciante? A gente, porque amanhã só vai ser votado o pedido de urgência do projeto executivo. Mas o anteprojeto do Figueiredo e do Adriano já vão ser votados. A gente pode, inclusive, acredito, pedir dispensa dos prazos. O que, que chegaria mais rápido na população? A gente enxertar no anteprojeto as emendas e as características do projeto da prefeitura ou fazer o inverso? Pegar o anteprojeto e jogar dentro do projeto da prefeitura. O que, que seria mais rápido para a população? Então, o anteprojeto, a natureza jurídica dele é para como se fosse uma indicação, um auxílio que a Câmara... não é bem, a palavra não é bem um auxílio, um assessoramento também dentro das funções da Câmara, função de assessoramento junto ao município, né, com relação às funções, né, o que pode ser feito pelo município, e o anteprojeto é isso. Então, assim, ele não vincula o prefeito, né, não é vinculado o prefeito, não é obrigatoriamente, ele tem que mandar um projeto porque foi aprovado o anteprojeto. Então, se quiser algo mais efetivo, tem que ser diretamente no projeto do executivo. É a gente analisar a legalidade do que pode ser apresentado como emenda, entendeu? E, diante disso, a gente, se for o caso, faz a emenda nesse projeto. Então, como vai ter essa reunião, talvez a gente alinhar isso na segunda-feira, porque amanhã vota só a urgência, e aí a gente pode fazer emenda no decorrer antes de votar o projeto. Eu penso que pode ser mais ou menos nesse sentido, assim. Mas no projeto tem bem mais efetividade e vai alcançar a população, com certeza vai alcançar a população. Tá bom? Perfeito. Desse jeito aí eu vou parar de perguntar para você, eu vou perguntar para a Glaução. Ele tava certo aí, ó. Tá certo? Não, ele fala assim que amanhã ele já vai votar urgência, ele não é isso. Amanhã ele vota urgência, próxima semana ele já entra em votação para... No caso, o executivo já retornar com o projeto mesmo, sabe? Então, se já tem o público-alvo, já tem já o passo a passo, e a gente já teve até acesso já à documentação, o pessoal já tem assim, o conhecimento que eles estão com dificuldade, então tem que ser direto ao executivo, ok? E, assim, bem lembrado, sabe, que a gente ia tocar nesse assunto segunda, aí, se possível, já traz para a gente esse projeto de Nova Lima, né? Essa emenda para a gente já assessorar o domingo, já indicar ele, já botar, ok? Botar como o. Assim, facilitar mais o comerciante local, tá bom? Vou botar isso aí, esse emenda aí. Perfeito, Glaução. Pois bem, pessoal, então a gente vai, de qualquer forma, amanhã a gente já vai levar para a pauta tanto o anteprojeto quanto a urgência, mas na reunião de segunda-feira a gente vai poder amadurecer essa discussão aí direto com o secretário de administração. A gente passa então para o anteprojeto de lei número 9 de 2021, que institui o programa Banco de Alimentos no âmbito do município de Barão de Cocais e dá outras providências, de autoria do vereador Adriano. Adriano, com a palavra. Boa noite, pessoal. Mais uma vez aí. É o seguinte, esse projeto ele veio com base nos últimos acontecimentos, né, e também aí uma demanda já antiga de toda a cidade, né? Eu acredito que cada um de vocês aí, vereadores, já se depararam com alguém pedindo uma cesta básica, não é verdade? Uma vez que isso não chega assim plausível para a população no que diz respeito à assistência social que faz esse trabalho já, né? Então, o Banco de Alimento, ele veio para trabalhar com o que mais é de melhor que o povo focaense tem, né? Que é a solidariedade. O povo gosta muito de ajudar. Então, vai ser um trabalho que vai unir vários bairros, né, onde cada bairro vai ter um banco de alimento ali
bem organizado com a associação ali local. A gente vai ver a questão do local para isso. E cada bairro vai arrecadar o alimento e vai sanar o problema ali do bairro mesmo. Famílias que têm com questão de vulnerabilidade ali, dificuldade ali mesmo, já vai ser sanado esse problema, né? Então, a meu ver, é um projeto que vai ajudar em muito. E a gente sabe que o povo gosta de doar, né? O povo gosta de fazer esse trabalho de doação, de caridade. Então, o projeto veio para ajudar, em parceria com a assistência social. Ele vai trazer um resultado muito positivo aí para várias famílias que, de fato, precisam aí na cidade. Então, eu queria pedir o apoio de todos aí para a gente estar colocando esse projeto para frente aí. E na certeza que vai ajudar muita gente, né? Eu tenho visto, e a maioria de vocês também aí, andam aí pelas ruas, pelos bairros, a gente vê muitas famílias que de fato precisam, né? E muitas delas não conseguem chegar à assistência social. E tendo ali um programa no bairro, local ali, vai ajudar em muito essas famílias aí com mais facilidade, né? Vai atingir mais pessoas. É isso que eu queria falar. Na ordem. Washington. Eu mesmo. Ô, Adriano. Mais uma vez, né, parabenizá-lo, né, pela iniciativa aí de trazer um projeto dessa magnitude para os locais, né? Eu também, a gente ajuda também na pastoral familiar, junto à paróquia, e a gente vê, né, a necessidade diária aí das pessoas. Nós até recentemente tivemos uma reunião, né, para tratar um pouco desse assunto também, eu, você, o Glaucio, também com a assistência social. Então, assim, parabéns mesmo, né, parabéns mesmo. Eu falo assim, projetos bons, né? Tem que vir para essa casa, né? E a gente tem que louvar, né, as pessoas que, né, trazem esse tipo de projeto, porque a gente, quem é melhor e sabe os problemas do bairro é quem mora no bairro, né? E às vezes a pessoa, né? E tem também entre as pessoas necessitadas, tem os oportunistas, né? Que são aqueles que pedem um vereador aqui, pedem um vereador ali, pedem assistência social, pedem na ONG. Né, pede todas as igrejas, e aí vai olhar, nós já chegamos em visita em algumas casas, chegar lá e encontrar 5 cestas básicas, né, numa única residência, né, e produtos alimentícios até perecendo dentro dessas residências. Né. Então, isso aí é uma tristeza, eu fico muito triste, né, quando a gente faz um trabalho desse tipo, né, de voluntário, e encontra oportunistas, né, que aproveitam esse tipo de situação para poder se beneficiar disso. E, por outro lado, prejudicar quem realmente necessita. Né. Então, assim, maravilhoso o trabalho. Projeto, acho que por região, né, acho que vai ficar bem bacana, né, juntamente com a assistência social, talvez, né, o auxílio das igrejas locais que estejam, né, atuando naquela comunidade, naquele bairro ali, vai ser uma forma bem bacana de, vamos dizer assim, descentralizar, né, essa questão da distribuição da cesta. Não estou tirando aqui em nenhum momento a atribuição da assistência social, né, que é cadastrar no CAD único lá e dar a assistência necessária a todos os municípios, que é um direito deles, né, a ter esse tipo de assistência. Mas aquela assistência emergencial ali, que a pessoa precisa no dia a dia ali, o projeto seu é maravilhoso, tá? Pode contar com o meu apoio, sim, né, para esse projeto, assim como outros projetos que você tem apresentado, aí, Adriano, para nós aqui nessa casa, e tem trazido muita alegria para a gente estar participando, né, desse projeto, tá ok? Então, parabéns, tá? Pela ordem. Pela ordem. Foi o Paulo Glaução? Eu. Paulinho, então? Isso, né? Primeiro, né, dar os parabéns aí ao Adriano. Eu também sou envolvido há muitos anos, né, nesse tipo de ação aí, junto à MASB, na qual sou diretor de ações sociais há 9 anos aproximadamente. E todo o trabalho, todo o projeto voltado aos mais necessitados, às famílias em estado de vulnerabilidade, é muito importante, né? E Dr. Washington, né, tocou num assunto aí muito sério, né? Esse projeto vai conseguir mapear as famílias que realmente precisam, né? Eu mesmo passei por uma situação aí há pouco tempo, aí, onde eu indiquei uma família, uma associação, né, para estar recebendo uma cesta. A associação entregou a cesta, né? No dia seguinte eu soube que a pessoa em questão trocou em drogas, né? Infelizmente. Então, assim, esse projeto é importante não só para amparar famílias, mas para mapear
as que realmente precisam, né? E né, o meu colega Glaução aí também, né, eu e ele, nós estamos sempre aí passando por uma situação, em particular, né, Glaução, que a gente já não sabe nem como mais lidar com a situação, né, porque nada dá certo, né? Então, assim, isso é um trabalho muito importante, né? Para ter esse mapeamento, para ter cada bairro cuidando dos seus, né? Ter essa proximidade. Então, assim, deixo aqui meus parabéns, né? E é isso aí. Perfeito, não, só dizer também, sabe, eu dou todo apoio a esse projeto, que é assim. Eu acho que devia ser até um projeto, estou vendo como um anteprojeto, vai estar assessorando o executivo, mas com certeza vai se tornar um projeto e vai trazer isso para o município, sabe? Muito feliz, tá, o Adriano? Esse aí eu assino embaixo e dizer que um dos grandes projetos que eu vi aqui, tá? Esses 4, 5 meses aqui, sabe? Muito feliz mesmo. E assim, eu acredito que a intenção maior desse projeto aqui não é só punir, no caso, é assim, chegar mesmo à população que realmente necessita, sabe? Então, que talvez falta divulgação no município, da assistência, questão de fazer cadastro, tudo, passo a passo, para facilitar bem, tá, ok? Então, assino embaixo, muito feliz, viu? Pela ordem, novamente. Paulo? Só pegando um gancho, né? Que tem aquela história, né? Que a gente não deve somente dar o peixe, mas também ensinar a pescar. E junto com... Acredito que após... esse projeto está bem instalado, bem estruturado na cidade, né? Podemos, em conjunto, criar emendas ou outros projetos para dar seguimento a essas famílias, né? Para que eles possam, com seu próprio suor, né? Buscar seu sustento, né? Porque, como se diz, né? O melhor trabalho social é o emprego, né? Os que já... Sabemos que alguns têm emprego, mas não é o suficiente, né? Mas agregar a essas famílias a possibilidade de aumentar a sua renda, né? Aumentar seu conhecimento. Então, assim, né? Fica aqui um... Né? A gente já visando um pouco mais à frente a possibilidade de ter esse mapeamento das famílias em estado de vulnerabilidade e um pouco mais à frente... buscar alternativas para que eles cresçam profissionalmente, né? Então, é isso. Palavra correta, isso? Meu, Paulo, parabéns aí, tá? A palavra correta é abrir caminho, sabe? Você vai estar, no caso, você vai estar acolhendo a pessoa e vai estar abrindo caminhos para ele, com o próprio suor, buscar o seu próprio sustento. Muito feliz, tá? Também pela colocação, e a intenção é essa mesmo, sabe? Não deixar, assim, porque a pessoa permaneça naquela condição, né? No caso, ele vai estar acolhendo e depois está abrindo caminho. Muito feliz, então. Eu vou fazer um comentário também, que depois vale a pena a gente sentar, pessoal. Adriano, que está propondo esse projeto, Glaução, que já trouxe um outro projeto aqui para casa, que está buscando realmente, eu acho que ramificar. Doutor, acho que falar uma coisa que é importante, que é o seguinte: quem conhece o bairro é quem mora lá, quem conhece a cidade é quem mora nela, e por aí vai. Quando a gente leva, de certa forma, essa vida e essa responsabilização, esse cuidado, né, para as pontas mesmo da cidade, passa a ramificar isso, eu acho que isso é muito legal. O Glaução, ele trouxe outro dia um projeto para levar atividades para os bairros, né, para que as pessoas cuidassem do bairro, fizessem atividades culturais e tudo mais. Eu acho que esse projeto, junto com esse projeto do Adriano hoje, eles podem, inclusive, ser vinculados no futuro. A gente pode sentar para bater um papo, para conversar junto. Mas eu vejo que essa oportunidade aqui, principalmente porque está trabalhando com igreja e associação, são duas coisas que têm muita capilaridade na nossa comunidade, eles têm capacidade também de dar outra vida para a comunidade, né? Então, você pode também fazer desse espaço de solidariedade e de caridade, né, na linguagem religiosa. Você pode fazer desse espaço também um espaço cultural, pode fazer um espaço desse de vida, de celebração, enfim, de outras atividades também, inclusive esportivas. Mas isso é só uma coisa que me veio na cabeça aqui para a gente discutir depois. É só um devaneio, mas parabéns também pelo projeto, tá, Adriano? Eu agradeço a todos aí. O projeto é isso aí, pessoal, um leque, né? Aberto aí para
através dele aí vem novas ideias, né? Uma vez que trata de pessoas, né? De famílias ali, e a organização local também, como vocês mesmo frisaram aí. Então, é um leque aberto o projeto, e através dele a gente vai tendo aí novas ideias, e no final a gente chega aí em outras soluções que vão ajudar muito aí o nosso povo. Valeu, obrigado aí a todos aí. Perfeito, obrigado. A gente passa então para o anteprojeto de lei número 10, de 2021, de autoria do nobre vereador Flávio José Gomes, que dispõe sobre o adicional de insalubridade dos agentes comunitários de saúde e da outras providências. Figueiredo, com a palavra. Obrigado, Rafael. Meus nobres amigos e colegas de bancada, esse outro projeto aí solicitando ao Executivo que seja concedido, né, aos agentes comunitários de saúde o pagamento de insalubridade. Esses agentes comunitários de saúde aí, colegas, são aquelas pessoas que vão nas casas, né, para levar aí as marcações de exames, consultas, as marcações aí das vacinas. E, infelizmente, o município, eles aqui em Barão de Cocais, não recebem. E as cidades próximas todas recebem. Então, para poder equiparar aí com as cidades vizinhas, vão ser beneficiadas hoje em torno de 55 pessoas, porque são, em média, de 5 a 6 por unidade de saúde. Nós temos 10, então vai, assim, de suma importância. Eu peço a todos os colegas vereadores aí amanhã, viu, a votação maciça aí nesse anteprojeto, porque é de grande benefício aí para os agentes comunitários de saúde. Porque sem sol e chuva, eles estão trabalhando a mesma coisa. Nesse período de pandemia, eles estão trabalhando a mesma coisa. É igual o Fabrício citou mais cedo, aí está tendo que desmembrar aí para realizar as marcações e agendamento das vacinas com seu próprio celular. Ou seja, eles estão tendo gasto, né? E não está tendo retorno nenhum disso. Mas eu agradeço a todos aí, estou aqui à disposição, viu? Ô, Figueiredo. Vereador Fabrício. Parabéns pelo projeto. Você pode ter certeza que eu assino embaixo. Parabéns mesmo. É, como você também vem visitando os PSFs. É, estão trabalhando até dia de sábado. Agora, recentemente, vai ser dia das mães. Eles vão trabalhar no sábado. Estão pegando serviço até 7 horas da noite. É, quando estão enfrentando dificuldade também para se comunicar com as pessoas que moram em comunidades rurais. Então, é mais que merecido. Você merece parabéns mesmo. E gostei mesmo. Mais algum comentário, pessoal? Bom, eu queria parabenizar o Figueiredo também, porque a gente já está discutindo muitas vezes aqui que o atendimento primário na área da saúde, ele é o melhor gasto que existe na saúde, né? Não adianta você investir rios de dinheiro no hospital se você não investir na saúde primária, que é realmente a prevenção. E nada melhor do que fazer isso investindo no capital humano que a gente tem, nesses servidores que estão enfrentando um momento muito difícil e precisam, sim, desse reconhecimento. Eu acho que é muito nobre. Parabéns, Figueiredo. Pode contar comigo nessa aí. E, por fim, pessoal, a gente chega, então, no anteprojeto de lei número 11 de 2021, de autoria do vereador Glaucio Ezequiel Magela, que cria o programa municipal Casa do Trabalhador no município de Barão de Cocais e dá outras providências. Vou passar a palavra para o Glaucio, e já deixando a pergunta, Glaucio, parabenizando. Parece que a gente já tem a Casa do Trabalhador, mas não tem o programa municipal para regulamentar, correto? Correto, correto, isso mesmo. E assim, só para... Eu vou tocar logo aqui no ponto, algo meio aqui na cereja do bolo, como se diz, né? Que está no artigo 3 aqui, no parágrafo 3, que é intermediação mão de obra. No caso, a intenção da gente mesmo é prioridade da mão de obra local, sabe? Aí não pode botar aqui percentual, que já vinha em outras cidades, 70%, 80%, que é constitucional. E também nesse artigo 3, no 4 aqui, fala sobre a qualificação social, a formação, sabe? Que a intenção da gente mesmo, hoje não é o caso, o cenário que a gente está vivendo, sabe? E ali também não tem nem espaço físico, esse sim que tem na cidade. Mas mais para frente, a intenção desse projeto aí é a gente tá buscando qualificação, que a gente vê muitas grandes empresas na cidade aí cobrando, sabe? Cobrando
qualificação, um, dois, três anos que seja, mas não qualifica. Então, se você quer, se você quer chegar a ponto X, você tem que dar condições também, não é isso? E o ponto mais, assim, mais interessante desse projeto aqui é no artigo, no, só um momento aí, no artigo 3, parágrafo 7 aqui, 7 e 8, principalmente o 8. No caso aqui, a intenção da gente é fala atendimento, mas intermediar também, sabe? E trazer equilíbrio na contratação de mão de obra da mulher e do jovem trabalhador, ok? Perfeito, Glaução. Obrigado, parabéns pelo projeto. Realmente muito importante, tanto a qualificação quanto a priorização da mão de obra local aqui em Barão de Cocais, tá? Você é um cara que tem muito tempo aí que já está lutando por isso, a gente reconhece, a gente enxerga. Pessoal, eu gostaria de dizer para vocês o seguinte, hoje, como se trata de uma reunião extraordinária também de comissões, a gente não fez a leitura da ata no início da reunião anterior, mas a gente vai fazer a leitura dessa ata no final da reunião. Então, a gente agora está acabando a discussão das matérias que a gente vai votar, mas a gente vai fazer ainda a ata, a chamada final, né? Tem a ata, e aí sim que a gente sai, tá bom? A gente vai ter que aprovar ainda hoje aqui a nossa ata. Então, peço vocês um pouquinho de paciência aí, a Andrea vai auxiliar a gente nesses trabalhos. Perfeito? Eu gostaria de agradecer também, né, pessoal? O nosso presidente João Lima, que está aqui, nem precisaria de estar, não é uma obrigação regimental com ele, mas já tem muito tempo que ele está acompanhando as reuniões com a gente aqui. Então, a presença dele é sempre muito, muito positiva. Todos os funcionários da Câmara estão ajudando a gente, de todos vocês. Gabriela, a gente tem mais alguma coisa para tocar hoje? Mais algum recado? Os vereadores querem fazer uso da palavra, pessoal? Gabriela, você me escuta? Andréia? Rafael, repete aqui porque caiu. Tá, joia. A gente já acabou as discussões aqui. Eu queria saber se você tem mais algum recado para os vereadores. Você já falou da reunião de segunda-feira, né? Sim, sim. E aí é só a urgência que eu já falei, né? Que a gente vai votar a próxima reunião. A gente está com a pauta assim, bem extensa, mas depois a gente olha isso, né? Como é que nós vamos fazer, se a gente divide, né? Um pouco para a semana que vem e depois a gente faz o resto para a próxima, né? E lembrar que os secretários vêm na próxima reunião de semana que vem. Para os senhores já pensarem aí perguntas, né? O que, que a gente vai perguntar. Seria bom a gente já ter as ideias aí mais ou menos formuladas. Secretário de Fiscalização e Secretária de Saúde, presidente do Comitê Turismo, né? Semana que vem. A gente vai passar para a batina junto com eles aí. Bom, pessoal, eu acho que é isso. André, não se ligue agora. A gente faz primeiro a validação da ata da reunião de hoje ou a gente já vai para a chamada final? Chamada final, né? Então, pessoal... Você leu a ata? A ata agora no final. Ah, tá. Você vai ler agora, né? Porque da outra vez você leu no começo, é por isso. Eu falei aqui, porque hoje é extraordinário. De qualquer forma, eu vou pedir todo mundo manter os microfones fechados. Só vou passar a palavra para o Figueiredo, porque eu tinha levantado ele aqui rapidinho, antes da chamada final. Ô, Rafael, não podia deixar passar despercebido, viu? E gostaria de parabenizar você aí por conduzir a reunião de forma pacífica e falar também que você está parecendo um ator global, Alexandre Nero. Top, parabéns, é isso aí, parceiro. Alexandre Nero está podendo, hein? Depois dessa, eu vou passar a palavra para o André. Deixa eu só falar aqui rapidinho, Tiago. É só lembrando, há duas semanas atrás, eu fiz a indicação de estar contratando mais fiscais de postura, indiquei, foi 10,
Não sei se todos os vereadores sabem, mas não foram 10, mas de qualquer forma já vai ajudar a gente, que foram chamados 5, tá? Mais 5 fiscal de posturas para estar ajudando aí na fiscalização contra o coronavírus. Só o recado mesmo. Perfeitamente, ô Fabrício. Foram convocados 5, né, para apresentar, mas tomara que também dê condições de trabalho para eles, principalmente o veículo, porque a maior queixa que tem deles é a questão de transporte para trabalhar, que eles não têm. Isso é importante aí, né, para poder estar agilizando o comércio, a fiscalização, porque o que a gente tem percebido e recebido de denúncias é a extravagância que, infelizmente, certos comércios de Barão de Cocais hoje vêm apresentando. A questão até fora do limite de horário e de número de pessoas no estabelecimento. E com essas novas contratações desses 5 aí, vai agregar bastante. Para isso, eu volto a afirmar, temos que dar condições para ele, principalmente no transporte. Ô, Tiago, você me dá só um minuto, hein? Perfeito. Só aproveitando o gancho do Figueiredo aí, eu tenho recebido muita reclamação aqui no período noturno. Aí, como é que fica? Essa fiscalização é só diurna? Noturna não tem fiscalização? Alguém sabe me dizer sobre esse assunto aí? Porque os bares à noite têm tido muita aglomeração e falta de uso de máscara. Eu tenho recebido muita foto no meu WhatsApp, até de locais, à noite, né? Aí, como que fica essa questão da fiscalização à noite? Se alguém puder me ajudar aí. Ô, Washington, eu já vou adiantar para você uma coisa. Se não, só um minutinho. Quem está com o microfone? Ah, tá. É porque estava dando a microfone. Eu vou adiantar um negócio. Você já tem um ótimo questionamento, que eu acho que a principal coisa que a gente quer cobrar do secretário de fiscalização é um cronograma, um planejamento. Ele não pode pegar todos os fiscais, é o que parece que está acontecendo, né? Todos os fiscais estão de dia na rua, chega à noite, não tem fiscalização. Eu acho que é isso. Ô, Rafael. A gente vai trabalhar isso. Doutor Rocha. Doutor Rocha. Ô, Rafael. Obrigado. Eu tenho visto certo. Eu tenho acompanhado certos dias, está tendo fiscalização anual. Me parece no sistema de rodízio. 2 ficam à noite e 2 de dia. Porque muitas vezes posto nas redes sociais onde eles estão. Mas à noite está tendo sim, viu, doutor Rocha? Pode ser que não tenha com certa frequência, mas tem. Obrigado, Figueiredo, obrigado. Então, eu pedi isso para poder dar uma ida lá no andaime, lá, se não andaime, não tenta feio. Bom, perfeito, então. A gente já vai esquentando a cabeça aqui no bom sentido, né? Pensando nas ideias, nas perguntas, para levar para a semana que vem essas indagações aí. Eu vou passar a palavra, então, para a Andréia. Ela vai fazer a chamada final. Lembrando que ela vai fazer a chamada final. Peço aos senhores para permanecerem aqui na sala, porque depois da chamada final, a gente vai fechar a ata, como hoje se trata de uma reunião extraordinária. A gente fecha a ata, volta, faz a leitura, se todo mundo tiver de ok, aí sim a gente termina a reunião. Tá joia? Andréia. Chamada final. Adriana Aparecida dos Santos. Presente. Fabrício Augusto Correia. Presente. Flávio José Gomes. Flávio José Gomes. Flávio. André, faz o seguinte, pode prosseguir, vamos esperar ele voltar, pode ter sido uma inconstância na internet. Glaucio Ezequiel Magela. Presente. João Geraldo de Rezende. Presente.
Onésio Rodrigues de Lima Filho. Presente. Paulo Henrique Ferreira. Presente. Rafael Augusto Gomes. Presente. Tiago Antônio. Tiago Antônio. Presente. Gerson Serra. Deixa. Presente. Rafael, tô presente, viu? Confirma aí para mim. Presente. Washington também. Ok. Fechou, a Andrea confirmou a presença dos dois. É, Figueiredo, eu tinha solicitado exatamente para ela deixar o seu nome por último quando você regressasse, parece que teve um probleminha aí, mas confirmada a presença de Washington e Figueiredo. Agora, pessoal, vou pedir para vocês pouquinho de tempo, né? Só para a Andréia terminar a redação da nossa ata. A gente vai ler ela aqui e finalizar a nossa reunião, perfeito? Rafael. Sim, Andréia. A ata está ok, tá? Ah, perfeito. Então, pessoal, eu vou solicitar a Andréia que faça a leitura da ata da reunião de hoje. Ela foi confeccionando a ata ao longo da nossa reunião. Profissional exemplar, já está aí, ok. É, você faz a leitura, então, para a gente, Andréia, para a gente poder validar, tá bom? Por favor. A Nazinha vai fazer a leitura? Tá com ela. A ata da reunião extraordinária do dia 5 de maio de 2021. Aos 5 dias do mês de maio do ano de 2021, reuniram-se extraordinariamente em conjunto de forma online e semipresencial, conforme resolução número 2 de 2021, através da plataforma Google Meet, com transmissão pelo YouTube e Facebook, os membros das comissões permanentes da Câmara Municipal de Barão de Cocais, Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, Comissão de Orçamento, Finanças, Tributação e Tomada de Contas, Comissão de Educação, Cultura, Desporto e Lazer, Comissão de Saúde, Assistência Social e Meio Ambiente, Comissão de Economia, Urbanismo, Obras, Bens e Serviços Públicos e a Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor, nomeadas pela Portaria número 3, de 7 de janeiro de 2021. Registrou-se a presença dos membros das referidas comissões: Adriano Aparecido dos Santos, Fabrício Augusto Correia, Flávio José Gomes, Glaucio Ezequiel Magela, João Geraldo de Rezende, Onésio Rodrigues de Lima Filho, Paulo Henrique Ferreira, Rafael Augusto Gomes, Tiago Antônio dos Santos e Washington Seara de Freitas. Também estavam presentes o presidente da Câmara, João Batista de Lima, o diretor jurídico, Frederico Dias Souza. Foram discutidas as seguintes proposições: Projeto de Decreto Legislativo número 6 de 2021. Aprova a prestação de contas do município de Barão de Cocais relativa ao exercício de 2018, de autoria da Comissão de Orçamento, Finanças, Tributação e Tomada de Contas. Projeto de Lei número 4 de 2021 do Legislativo. Institui a Política Municipal para a População em Situação de Rua e dá outras providências, de autoria do vereador Glaucio.
Projeto de Lei nº 5 de 2021 do Legislativo. Dispõe sobre a regulamentação do funcionamento de academias de esporte de todas as modalidades no município de Barão de Cocais e da outras providências. De autoria do vereador Tiago. Projeto de Lei nº 6 de 2021 do Legislativo. Altera o parágrafo único da Lei Municipal nº 1936, de 22 de março de 2021, de autoria do vereador Rafael. Anteprojeto de Lei nº 7 de 2021. Institui a Política Municipal de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista, TEA, no município de Barão de Cocais, Minas Gerais, e da outras providências, de autoria do vereador Fabrício. Anteprojeto de Lei nº 8 de 2021. Institui o Programa Emergencial de Auxílio ao Comércio e aos prestadores de serviços formais para enfrentamento do estado de calamidade pública no município de Barão de Cocais e da outras providências, de autoria do vereador Flávio. Anteprojeto de Lei nº 9 de 2021. Institui o Programa Banco de Alimentos no âmbito do município de Barão de Cocais e da outras providências, de autoria do vereador Adriano. Anteprojeto de Lei nº 10 de 2021. Dispõe sobre o adicional de insalubridade dos agentes comunitários de saúde e da outras providências, de autoria do vereador Flávio, e anteprojeto de lei número 11 de 2021. Cria o Programa Municipal Casa do Trabalhador no município de Barão de Cocais e da outras providências, de autoria do vereador Glaucio. Logo após, foram mencionadas as matérias das pautas das reuniões extraordinárias do dia 6 de maio de 2021, que acontecerão às 17 e 18 horas. Nada mais havendo a tratar, encerrou-se a reunião, da qual se lavrou a presente ata, que será assinada por todos. Barão de Cocais, 5 de maio de 2021. Nazinha, tem que fazer umas modificações aí. Eu já ia falar isso, A retirar aí, aqui, Paulinho, mas Preto retiraram o projeto, tá? Eu tô com eles aqui, Gabi. Eu vou pedir até licença para você que eu ia falar. Nazinha, tem o projeto de lei do Legislativo número 6 de 2021, da minha autoria, que eu também retirei ele de pauta. E o anteprojeto de lei número 7 de 2021, do Fabrício e do Paulo, são foram dois. Retirados. Foram retirados. Esses dois pode suprimir na ata. Ok, então eu vou retirar o projeto de lei 6 e o anteprojeto de lei 7. Isso mesmo. Confere? Perfeitamente, okay. Isso mesmo, tá? E Nazinha, desculpa, tá? Eu achei que a André ia fazer a leitura e não falei o nome dela aqui, mas é você, tá bom? Muito obrigado. Não, tudo bem, Rafael. Nada. Só lembrando, pessoal, para os vereadores, assim que possível, né, passarem na secretaria da Câmara para assinar essa ata, tá? Nada mais, a Vena tá, nossa reunião fica encerrada e nos vemos amanhã. Gabriela, quer falar outra coisa? Rafael, eu não sei, Malu, tem algum documento para alguém assinar amanhã? Aqui tem comigo um de João Rezende. Então, João, se caso você passar aqui, amanhã, se puder, passa aqui na sala para assinar. Malu, tem algum aí com você? Pendente de assinatura? Sim, estão me ouvindo? Sim. É só um parecer da comissão que o Nezinho tem que passar aqui para assinar. Aí, se ele puder vir aqui amanhã assinar comigo. Ok. Perfeito. Então, pessoal, a gente fica por aqui, né? Na reunião de hoje, está encerrada. Boa noite a todos e todas, vereadores, funcionários da casa. E é isso. Amanhã a gente tem labuta de novo. Um grande abraço para todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite, gente. Boa noite, até amanhã.